tiveram que pedir ajuda. Estádio vazio, cuidado óbvio. Tiveram que pedir ajuda no sistema de som. Deixa eu sair pra lá. Tô aqui há 4 anos. E na hora que mais precisou, a torcida veio. E vai estar do nosso lado, tenho certeza. Mas pra ela estar do nosso lado, cada dividida é paixão. Cada chegada, cada pique é amor pelo que a gente faz. É por nós. E no momento mais difícil desse time, que a gente caiu, olhou um na cara do outro, teve vergonha e atitude do nosso lado. Agora a gente vai. Agora a gente vai. Você é foda. Você é foda. Joga pra caralho. Você é matador. Joga pra caralho. Na hora que tava tudo fodido, tudo fodido, a gente teve a humildade de saber que a diferença foi teu irmão do lado, teu parceiro. E é hoje, não é igual, não é diferente, gente. A gente vai estar na nossa torcida. E cada chegada vai ser nossa. Cada metro de campo vai ser nosso. Isso aqui não é da boca pra fora, não. É pra botar do lado que eu tenho o meu parceiro. Que, por mais que ele erre, ele vai acertar todos depois. Vai acabar no mundo. A gente dá trabalho. A gente trabalhou, somos inteligentes.